Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje estamos na praia do Hermenegildo, Santa Vitória do Palmar, Rio Grande do Sul. E queria convidar você a conhecer um pouquinho aqui da parte da praia do Hermenegildo, beleza? Vem comigo e vamos lá! Então, galera, estamos aí na praia do Hermenegildo. Aqui, para quem não sabe, é liberado o passeio de carro na beira, na costa aqui, né? Na costa, à beira do mar. Então, por isso estamos andando aqui. Estamos no caminho entre a praia do Hermenegildo e a Barra do Chuí. Mostrando um pouquinho aí para vocês a orla aí da praia do Hermenegildo. Hoje está um pouquinho calor, galera, 30 graus, né? É sexta-feira, dia 4 de janeiro. Vamos ver se eu consigo ainda hoje postar esse vídeo, né? Mas vocês já ficam sabendo aí como é que está a temperatura por aqui. Estou aqui com meus filhos, o Kevin e a Yasmin, do meu lado, me acompanhando nesse passeio. Estamos de férias, galera. Aproximadamente dia 10, dia 12, por aí a gente deve estar voltando a trabalhar. Então, por enquanto aí, vamos mostrar um pouquinho dos nossos passeios. Vocês devem ter percebido aí, nos últimos dias a gente está um pouco ausente do canal. A gente acabou deixando um pouco tudo para trás aí, trabalho, tudo, para dar uma descansada, galera. Fazia 2 anos praticamente dentro do caminhão, sem folga. Então a gente tá um pouco cansado. Acabei tirando uns dias pra mim, né? E aí acabei deixando o celular, deixando os vídeos meio de lado, né? Mas eu sei que o pessoal aí tava sentindo falta já dos vídeos. Mandando já um abraço especial aí pro Claudinei Alex, lá de Jandira. Claudinei aí já nos mandou algumas mensagens, né? Perguntando aí, a gente tava sumido. Estou mandando um abraço aí pro Claudinei. Mas estamos de volta, Claudinei. E depois aí, que seguida que a gente voltar, aí vamos ter vídeos novos aí na estrada. Momentos novos na boleia do nosso FH460. E é isso aí, galera. Então estamos mostrando aí, ó, pessoal pescando. Aqui é um lugar que a galera gosta de fazer pescaria, criança na beira da praia. Só que a gente anda bem devagarinho aqui para não ter problemas, né? Estão vendo aí o pessoal com as crianças. Pra quem não sabe onde é que fica a Praia do Hermenegildo, galera, então se você pegar o mapa do Brasil, lá naquela pontinha lá embaixo, lá no, na pontinha do Brasil lá embaixo, é o Chuí. 20 quilômetros antes é Santa Vitória do Palmar. E se você pegar pro lado do litoral ali, fica a Praia do Hermenegildo, que fica 20 quilômetros, 18 quilômetros de Santa Vitória, na verdade, né? É a praia de Santa Vitória. Depois tem a Barra, que a gente conhece como Barra aqui, a Barra do Chuí, que também faz parte de Santa Vitória do Palmar, né? Que fica mais ao sul um pouquinho ali, fica do lado do Chuí. Espero que estejam gostando do vídeo, mais um vídeo aí para vocês diferenciado, um vídeo mostrando um pouquinho aí das nossas férias, galera que curte aí nossos passeios. Então hoje um vídeo diferenciado. Estamos no nosso carro aí, para quem acompanhou aí os últimos vídeos do canal ali, vocês viram o vídeo do Rafael Helman, inclusive já mandando um abraço para ele. O Rafael que trouxe o nosso carro lá de São Paulo para Chapecó, e de Chapecó depois nós pegamos e seguimos nossa viagem até a fronteira aqui. Ia filmar a nossa viagem de Chapecó até Santa Vitória, mas acabou dando alguns imprevistos. E aí a gente acabou não fazendo nenhum vídeo, galera. Já pedindo desculpa aí pra vocês, que eu tinha comentado em alguns vídeos que iria fazer isso. Então, mas estamos aí curtindo um pouco das férias, curtindo um pouquinho da nossa praia aqui, a praia onde eu me criei, onde passei a minha infância toda. Olha a galera aí, olha lá, pessoal tudo pescando aí, fazendo a pescaria.
né, curtindo um pouquinho. Isso aqui domingo, galera, é difícil até de andar de carro, de tanto carro que tem pra cá. Enche essa praia aqui de carro. Olha o pessoal acampando. Aqui tem muito farofeiro. É verdade, o pessoal traz aí a. A gente chama lá, quando eu morei em Florianópolis, diziam que era farofeiro, né? Quem parava na beira da praia com a caixinha com pastel, com salgadinho. E aqui a galera faz isso direto, né? Mas de boa, né? Falando isso aí, mas de boa. Deixa eu passar um bugzinho aqui. Galera, tô montando um vídeo já. Eu fiz uma trilha há uns dias atrás aí com meu cunhado, o Júnior. Nos levou aí no Jeep Willys dele para um passeio aí de Jeep com a galera da turma dos Mergulhões da Lama. Galera do Mergulhões da Lama aí, eram 17 Jeeps aí, pelo que eu soube. A gente fez um passeio noturno, fizemos alguns vídeos. E aí na sequência desse vídeo aqui eu já vou postar esse vídeo. Espero que gostem, espero que curtam. Eu me diverti muito, saímos em torno da meia-noite, 1 hora da manhã. E voltamos 11 horas da manhã, eu acabei chegando em casa. Só vocês terem uma noção aí. Muita lama, pegamos chuva, Jeep quebrando, Jeep no meio da lama lá, trancado. Um vídeo muito top, galera, que vocês vão acompanhar na sequência deste vídeo, beleza? Eu deixei para deixar esse vídeo aí para depois que nós fizéssemos o nosso primeiro vídeo na praia. Então, espero que curtam aí. No finalzinho desse vídeo eu vou deixar umas imagens já do próximo vídeo para vocês terem uma noção como é que foi aí nosso passeio aí. Então já mandando um abraço também para toda a galera do Mergulhões na Lama, para minha irmã Fernanda, pro Júnior, meu cunhado, toda a galera aí. Já mandando um abraço também especial pro GFS, pro Fronteira Sul, aqui da região sul do Brasil, da fronteira. Galera, deixa eu só explicar um negócio. Daqui a gente não pode continuar de carro, tá? Aqui só é o começo da cidade do Hermenegildo, da praia do Hermenegildo, né? Então a gente tem que subir. Então aqui a gente já vai subir aqui. Não podemos continuar. Tem uma descida lá do outro lado, que vai sentido Rio Grande, né? Praia do Rio Grande, Praia do Cassino. Mas é lá do outro lado do Hermenegildo lá. Aí tem que cruzar por aqui. E é isso aí, galera. Espero que tenham curtido mais esse vídeo. Mandando um abraço também para toda a galera aí da Transportes Grau aí. Já tô com saudade, por incrível que pareça, a gente tira férias e fica com vontade de voltar pro caminhão. É muito tempo, né? Acaba acostumando, mas faz parte da brincadeira. E é isso aí, gurizada. Mais um vídeo, quero desejar a todos um ótimo final de semana, mas que acompanhem nossos vídeos no final de semana também. Desejar que Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar, no seu trabalho. Você que está de férias aí, curta essas férias também, igual a gente está curtindo por aqui. E é isso aí. Um abraço a todos e fui! Ah, falta 2 minutos para 40, arrebentou o...